A gente quer trazer um panorama, sobretudo também da chuva de ontem, que foi muito localizado e nós tivemos algumas situações preocupantes e hoje a gente já está com alerta também emitido aqui para a nossa região, para Barbacena especificamente, de fortes chuvas e isso nos preocupa. Vou passar a palavra aqui para o Pado, para o pessoal que está acompanhando conosco diretamente as ações do trabalho da Defesa Civil. Nós até comentamos agora que as chuvas elas estão se concentrando normalmente no final das tardes, né? A parte da manhã está tranquila e chega no final da tarde. Ontem foi uma situação surpresa para todo mundo. O radar, a gente acompanha o radar diariamente e ontem o radar não nos apresentou nada, não tivemos nenhum alerta, né, do IMET, nem nada. De repente caiu aquela chuva lá. Nós tivemos ontem em 15 minutos uma concentração de chuva nessa região de bairro Funcionários, né, Rua Bahia, Pontilhão, de aproximadamente 30 milímetros, o que para nós é pior do que chover, por exemplo, 60 milímetros em uma hora. Em 15 minutos. Então foi uma espécie, popularmente falando, uma tromba d'água direcionada num só local. Isso nos causou um problema sério ontem nesses locais, né? Pontuais. Então a gente está alertando principalmente a população, né, que nesses horários onde normalmente estão caindo essas chuvas, nesse final de tarde, que evite essas regiões de risco. Pontilhão, Rua Bahia, porque tem o risco realmente de alagamento. E ontem nós tivemos um carro que ficou agarrado no pontilhão porque estava naquele momento daquela chuva nesse local. Então a gente está pedindo, mais uma vez, pedindo à população que evite o tráfego de veículos e pedestres nesses locais, nesse horário de final de tarde, onde estão acontecendo as piores chuvas aí. Bom, gente, em relação à Secretaria de Obras, nós estamos concentrando esforços nas situações críticas. É difícil a gente trabalhar nesse período de chuva. Basicamente, fazer uma manutenção preventiva, porque a gente só vai conseguir realmente resolver o problema no período de seca. Drenagem, mexer com terra, período de chuva, você começa a fazer a obra no dia, chove na parte da tarde ou da noite, você perde tudo e corre o risco até de a gente ocasionar danos maiores. Alguns pontos aí que a gente não consegue, a rede de drenagem nossa é insuficiente, é precária, a gente sabe disso, a rede de Barbacena. Eu lembro do senhor Osório Viol, sempre nos falava isso, falecido Osório Viol, que conhecia todo o sistema de drenagem de Barbacena, e ele falava que realmente a cidade estava crescendo e que as redes precisavam ser trocadas, precisavam de uma intervenção a nível de drenagem no município, porque a bomba ia estourar a qualquer hora. E a bomba estourou agora nesse governo, com essa quantidade de volume de água atípico, e onde a gente verifica a necessidade de um projeto, através de um plano diretor que está sendo, o prefeito Carlos Luz já trabalhou nesse processo, está sendo feita a licitação do plano diretor, onde vai ser analisado todo esse processo de crescimento no futuro, as ações que nós vamos demandar agora, principalmente a nível de micro e macro drenagem no município de Barbacena. A gente não precisa falar para vocês da empresa, vocês sabem, toda a época é o mesmo problema, onde que é? Pontilhão, os mesmos problemas que vocês falam todo ano acontecem. Então existe um projeto, recurso vultoso, só de macro drenagem para iniciar em torno de 300 milhões, que o prefeito está correndo. 200 a 300 milhões. 200 a 300 milhões de reais para a gente trabalhar esse processo, está sendo iniciado. No período da seca nós vamos começar a fazer as manutenções, existe uma licitação de manilhas para a Secretaria de Obras para poder intervir nesses pontos críticos. Nós estamos intervindo a nível emergencial, é o que eu falo. Na chuva, se eu começar a cavar buraco, é pior. Vai começando a abrir o buraco, daqui a pouco as casas estão sendo engolidas. Então o que a gente está fazendo? Um processo de manutenção preventiva, de contenção, onde a gente precisa fazer as contenções, segurando, tentando fazer alguma coisa rápida, intervenção rápida, correndo risco até de perder o serviço, mas tentando fazer para minimizar o impacto e resolver. O que a gente verificou nessas chuvas atípicas intensas, rede de esgoto, tanto do SAS da Copasa, estourando. Por quê? Também uma cultura antiga que a gente tem que conscientizar. Pessoas jogando água pluvial na rede de esgoto. Aí vem a chuva, a rede de esgoto não aguenta, ela estoura. Aí você vê os carros caindo no buraco, aí muitas vezes, buraco na rua, não. Muitas das vezes é de água pluvial mesmo, que é a responsabilidade da Secretaria, muitas das vezes é a água que está jogada no esgoto, a rede de esgoto é menor, mas... Caso específico de ontem, né, Giovanni? Caso específico de ontem. Caso específico de ontem. Aí a rede estoura,
faz o buraco. Então nós estamos tendo que trabalhar esse processo junto com a Copasa. O prefeito convocou a Copasa para a reunião de amanhã nesse sentido. O SAS tem participado conosco nas reuniões e nós estamos trabalhando a nível de emergência não só na cidade quanto nos distritos, para poder mitigar, minimizar esses impactos aí que as chuvas ocorrer, junto com o acompanhamento da equipe da Defesa Civil, toda a equipe do meio ambiente, da Daniela, porque tem intervenções emergenciais que o meio ambiente tem que estar presente para a gente autorizando, para a gente estar ajustando esse processo dentro de um planejamento que a pedido do prefeito, desde quando ele iniciou o governo, está sendo trabalhado esse planejamento. Vai coadunar agora, juntar tudo isso de um plano diretor. A licitação já está em andamento do plano diretor, para a gente trabalhar todas essas questões de macro e micro drenagem no município. Tem um detalhe, que nós já começamos alguns trabalhos, limpeza de córrego, de bueiro, enfim, a gente já estava fazendo esse trabalho justamente aonde recebe a contribuição da água da cidade. O volume de água que desce, ele vai lá para o Grogotó, a região de Santa Maria, a gente já estava fazendo esse trabalho lá. O que pegou a gente de surpresa, e não foi só o Barbacena, o Estado, todo mundo sofrendo como nós aqui, é o volume de chuva muito grande. Então não há o que se fazer. Essa é a questão. O volume de chuva está sendo muito grande mesmo, isso é atípico. Então, por mais que a gente está fazendo esse trabalho de limpeza, a gente fez alguns até pedidos aqui outras vezes para a população nos ajudar, não jogar lixo. Realmente diminuiu, a gente reparou que diminuiu o volume de lixo nos pontos que a gente estava limpando sempre. Até foi um fato engraçado, né? O operador da máquina fala que trabalha há 40 anos com limpeza de rio e nunca tinha visto um córrego tão sujo nos 40 anos que ele trabalhou como o de Barbacena. Ele ficou ali quase 3 semanas só tirando o lixo do córrego, beleza. Então a gente já conseguiu, a gente começou a fazer aquela limpeza, veio essa chuva, começou a descer, carrilhar terra, carrilhar entulho de novo, e a gente vai ter que voltar agora, fazer parte, começar de novo em alguns pontos essa limpeza, para depois pensar nesse projeto de macrodrenagem. Isso é tudo um organismo. Infelizmente, a gente está tendo que correr contra o tempo e resolver 230 anos de problema nesse período que a gente está aqui, infelizmente. E a população sabe, né? Eu sempre escuto isso, aqui é um problema recorrente, Pontilhão é um problema recorrente. Mas a solução não é simples. Se fosse simples também, já teria sido resolvido. E o volume de recursos que a gente precisa para resolver esses problemas, a cidade não tem, a prefeitura não tem. Por isso a gente está terminando, a gente quer terminar esses projetos rápido, para ter a noção real. Olha, isso vai custar X, vai custar tanto, para a gente buscar esse recurso junto via governo federal e governo do estado. Nós não temos condições de arcar com todas essas despesas para resolver o problema de forma definitiva. Se não conseguir esse dinheiro? Olha, se a gente não conseguir, a gente vai ter que apelar até para a instituição financeira, porque a gente não pode deixar a população de Barbacena sofrendo mais tempo ainda. Por mais que seja um problema recorrente, não é responsabilidade nossa enquanto gestão. Então, enquanto gestor, se eu não conseguir o apoio do governo do estado e do governo federal, eu vou apelar para o que nós temos, uma instituição financeira, porque assim, nós não podemos deixar a população sofrendo mais. A prefeitura não tem caixa para dispor dessa obra. Nós estamos falando de mais de 50% do orçamento do município anual para uma obra. A gente não tem condições de fazer isso. Então, ou buscar o governo federal nos apoiar, o governo do estado, ou a gente buscar isso via instituição financeira. Esses são os caminhos que a gente tem. Uma coisa que eu queria só ressaltar, que é importante nesse momento, a questão da mudança climática, né? Eu acho que é importante, principalmente na questão da chuva de ontem, que foi de repente. Muitos locais estão recebendo uma grande quantidade de chuva, né? É bem importante a gente ressaltar isso, enquanto outros locais há muitos dias sem chuva, né? Mudanças climáticas estão acontecendo, a população precisa se conscientizar disso, a gente precisa fazer a nossa parte em não jogar lixo, em não retirar a vegetação, em cuidar da nossa parte. Por exemplo, em costas de rios, Barbacena tem muitos córregos, tem muitos rios. As pessoas precisam parar de assorear, de jogar as coisas nos rios e de tentar fazer contenções de forma inadequada. As pessoas estão acumulando, estão prensando o rio, os córregos de forma inadequada. Isso faz com que a pressão aumente e essa água volte para dentro das próprias casas. Tá? Isso é uma questão muito importante. Isso afeta diretamente a forma como a água
pela cidade. Então, a mudança climática está acontecendo. A gente precisa lidar com isso. E não adianta todo o recurso do mundo se a gente não fizer a nossa parte. Se a gente afetar diretamente as áreas de preservação permanente, que são as encostas dos rios, e depois querer que o poder público vá lá solucionar esse problema. Eu construo a minha casa na beirada do córrego, sem nenhuma proteção vegetal, sem nenhum cuidado de engenharia. Essa água, consequentemente, ela tem que escapar para algum lugar e ela vai escapar para dentro da minha casa. Então, ambientalmente falando, a gente, enquanto população, tem que repensar a forma de construir as nossas casas. Tá? Qual que é a forma que a senhora tem em mãos, emergencialmente, para conscientizar a população? Quais são os meios? Os meios procurem a prefeitura, se informem como construir suas casas, evitem as encostas de rios, evitem as encostas de barranco. Se a população não tiver outro local para construir, procure a Defesa Civil, procure a Secretaria de Assistência Social, principalmente a população mais vulnerável, né, que são as pessoas que geralmente não têm condições, para que nós possamos orientá-las da melhor forma a fazer essas obras. Porque geralmente essas pessoas estão ali de forma irregular e não porque elas não querem estar em outro lugar, é que às vezes elas não têm para onde ir. Então a gente precisa também dar informação para ajudar essas pessoas a ir para um local mais seguro, para que elas não coloquem suas próprias vidas em risco. A maioria desses locais são invasões que aconteceram, né? E aí a prefeitura hoje ela tenta inibir essas obras em construções irregulares, tanto que a Secretaria de Obras está fazendo uma força-tarefa através da regulação urbana para notificar as obras que estão em situação irregular. Às vezes a pessoa até não entende, mas é por um bem maior, para evitar essas situações que a gente está vivendo hoje. A maioria desses problemas que a gente está enfrentando, de deslizamento, são construções irregulares. A gente tem muitos locais aqui em Barbacena, onde as casas foram construídas em cima das redes. Esse caso especificamente no Diniz, a casa foi construída em cima de uma rede de captação pluvial. Então isso é uma tragédia anunciada, né? E aí a prefeitura também não consegue visualizar tudo isso na cidade inteira. Então quais são os locais que tem rede? Quando a gente assumiu, a gente não recebeu aqui o mapeamento dessa rede, infelizmente. A gente está fazendo através da diretoria de infraestrutura. A gente fez o mapeamento de vários pontos aqui da cidade, a gente já identificou alguns. Tem lugares que a gente, infelizmente, não vai ter opção, vai ter que interditar mesmo o imóvel e aí pensar em indenizações no futuro para a população, para tirar dali, pensando no bem da população. E aí, quando a Defesa Civil chega junto, inclusive eu fui, em alguns casos, para conversar, convencer os moradores a sair dos locais, é porque está em risco mesmo, gente. Então a gente está aqui para preservar a vida. Graças a Deus, os danos que a gente está enfrentando são materiais. Nós tivemos, infelizmente, um caso de um óbito que foi no Santa Cecília, não foi em decorrência especificamente daquele evento da chuva, mas uma série de questões da condição do imóvel em que a família morava ali. Mas a gente está aqui para tentar evitar o mal maior, que é perder a vida, que é o nosso bem maior. Então, quando a Defesa Civil chegar, pedir para sair do espaço, né, a gente pede que acompanhe a orientação da Defesa Civil. Saiu até um fake news aí um tempo atrás falando que a prefeitura não ajuda. Só uma pessoa fez uma matéria, né, não saia da casa se a Defesa Civil pedir, porque a gente não vai ajudar. Muito pelo contrário, a gente oferece o aluguel social. São mais de 30 famílias hoje que já estão em aluguel social. A gente tem um abrigo que a gente acolhe, tem 4 pessoas inclusive nesse abrigo hoje, aguardando já o aluguel social. Então, tem condições, claro, para poder receber, existem algumas regras para poder ser concedido esse aluguel social, mas a gente acolhe as famílias sim. Então, se chegar nesse ponto, a gente pede que saia da casa mesmo e não coloque a sua vida em risco. Só complementando, Thaís, as intervenções, a gente entende a ansiedade das pessoas, né, de resolver o problema rápido, tudo, mas as intervenções, né, do poder público estão sendo responsáveis. A gente não pode fazer de maneiras irresponsáveis, porque eu tenho que pensar não só na vida das pessoas que moram nesses locais, mas também dos funcionários da prefeitura que vão trabalhar lá. Então a gente tem que colocar numa balança toda essa situação, né? Vai ter risco para os moradores, vai ter risco para quem vai trabalhar nesses locais. Então todas as intervenções que estão sendo feitas pelo Poder Público Municipal estão feitas de maneira responsáveis. Sim. Então,
drenagem, né, esse projeto maior, né, Sim. que vocês devem fazer. Mas assim, já tem mais ou menos um orçamento de quanto deve custar isso, quanto você vai precisar buscar de A gente foi feita uma estimativa baseado no... Porque você tem tabelas que você consegue saber o metro quadrado ou o metro linear de cada tipo de obra, né? Então a estimativa é que passa de 200 milhões as obras aqui. 200 milhões de reais. Mais de 200 milhões de reais. Isso a gente está falando dos pontos mais críticos. Pontilhão, Rua Bahia, Avenida Sanitária, a região do Ibiapaba. Na própria Rua Bahia, isso é evidenciado em todas as chuvas. A gente está vendo. O córrego ele não comporta mais o volume de chuvas ali. Não comporta. Urbana, né? Isso nós estamos falando só de zona urbana, Só sem de zona contar a zona urbana. rural. Sem contar a zona rural, que nós temos uma extensão gigantesca aqui de zona rural. Então, ali a gente vê que o córrego já não comporta mais o volume de água que está chegando ali. Então, a obra que tem que ser feita ali no córrego é refazê-lo, como foi feito na Avenida Sanitária. A Avenida Sanitária foi feita uma obra duradoura, com aduelas, de concreto. É uma obra que ela está com... Hoje, a sanitária está comportando o volume de água, só que quando chega lá embaixo a contribuição dos dois córregos já não aguenta mais. Tanto que a ponte desceu, boa parte da encosta dela está descendo também, então tem que praticamente refazer aquilo tudo. Uma obra demorada, uma obra cara, mas que precisa ser feita. Giovanni, qual que é a prioridade no momento da Secretaria de Obras? A zona rural ou a zona urbana? Não, nós estamos fazendo as duas. Inclusive, Você tem elementos para fazer as duas? nós estamos trabalhando a nível emergencial. Totalmente não. Totalmente não. A gente está priorizando. Por exemplo, Campestre 1 estava ilhado. Então, a Defesa Civil chegou aqui, nós fizemos reunião. Prioridade 1, unidade estava ilhada Campestre 1. Então, estamos trabalhando no Campestre 1 na zona rural. Tá? A nível da cidade, nós temos vários pontos críticos, né? A ponte ali no final perto da PD, no final da Rua Bahia. Enfermeiro J. Enfermeiro Engenheiro J. de Souza, no Vilela. Uma obra que começou com o SAS, teve um problema na rede de esgoto. O SAS foi lá verificar o que estava acontecendo, na hora que viu, puxou. Desceu tudo. Desceu tudo. Porque não é a hora da gente mexer nessas obras de drenagem, porque quanto mais você mexe nessa obra de drenagem do período de chuva, você só vai trazer problema. Então, esse problema na Engenheiro J. de Souza é crítico, porque veio a chuva, levou tudo, puxou poste, a gente não podia trabalhar, o poste ia cair, nós tivemos que tirar os funcionários para preservar a vida, enquanto a CEMIG não fosse lá resolver o problema do poste, não conseguiu resolver, o poste caiu, já tirou. Então a gente vai fazendo intervenções emergenciais, preservando a vida deles, porque com essa chuva, o trabalhador que está lá, vem solapa e desce tudo, já era, morre todo mundo. 2 parênteses rapidinho. Essa questão da J. de Souza, a gente notificou a CEMIG para retirada do poste que acabou caindo. Então a gente já tinha notificado a CEMIG, ela já tinha ciência do risco do poste no local e ela acabou fazendo o serviço só depois que ele caiu. Como é que tem funcionado, como é que a gente define essas prioridades aqui? A gente montou o SO, que é esse gabinete aqui da Prefeitura. Então a Defesa Civil, ela coordena os trabalhos. Então a gente apresenta todos os dias o que a gente recebe de demanda da Defesa Civil via WhatsApp, os canais da Prefeitura, ou até que a gente capta também via redes sociais. E a gente até pede à população que entre em contato conosco através dos canais oficiais. Porque às vezes a gente recebe muito vídeo solto, a gente não sabe onde alugar, a gente não sabe o que de fato está acontecendo ali. Isso está dificultando um pouco o nosso trabalho, ao invés de receber pelos canais oficiais da Prefeitura. E a gente define aqui todos os dias quais são as ações que a gente vai, onde as equipes, né, que infelizmente muito reduzida que a gente tem, onde ela vai atuar naquele dia. E nas obras de maior vulto, como foi apresentado aqui no Campestre, né, a comunidade está ilhada, então ali é um risco, é uma prioridade zero, então a gente vai mandar a equipe para lá. Rua Santa Inês, no bairro Santa Luzia, que é uma das prioridades também. O pessoal esteve lá, só que infelizmente a gente fez a obra de manhã, de noite a chuva já levou tudo que a gente tinha colocado lá do reparo. Então as prioridades elas são definidas aqui de forma coletiva. A gente apresenta tudo que a gente tem de demanda e define as prioridades a partir do que a Defesa Civil nos orienta. Pablo, antes da gente gravar essa live, tem que você passar aquelas informações de boletim, sabe? 5 desalojados, tantos imóveis interditados, você tem isso aí já? Tá, mas isso aqui é de ontem? De ontem. Tem. De ontem eu sei, porque ontem eu estive no local, até, nós entramos nas casas lá e nós temos naquele local lá do Diniz, né, que foi um local pior ontem, nós tivemos 3 pessoas, já tinha uma que estava desalojada na casa de parentes, né? E ontem nós tivemos mais 3. Um casal de idosos que morava na parte de baixo da casa e um rapaz que alugou também
essa casa lá. Todos estão em casa de parentes. Nós interditamos totalmente as residências de baixo e as de cima parcialmente. Alguns locais são mais perigosos. São cinco pessoas. Tá. Cinco. Com a chuva de ontem. Só lembrando aqui, não. Desde outubro? Ah, não, aí tem que levantar ali. Tem que ver com a assistência social aqui, porque Não, aí tem que somar. a gente tem que consegue levantar. pegar. Nós fizemos no final do mês, eu não sei se foi divulgado, a Bárbara divulgou no site. alojados agora? Isso, nós tínhamos 56 pessoas desde o começo do ano, isso é o levantamento de janeiro. Com as 5 de ontem, 61 pessoas. 61. 61 até agora. É. Contando da chuva de outubro para cá. A gente divulga, a gente não divulga todos os dias, porque nem todos os dias nós temos informações suficientes, mas a gente tenta, cada evento, fazer um levantamento de interdição, de movimento de massa, dano estrutural, a gente passa para a Bárbara, ela divulga. Com essas interdições também, e todo final de mês a gente faz no mês todo. Quantos pontos de alagamento nós tivemos? Ontem, que a gente levantou à noite, porque igual o Du falou, a gente tem que acabar procurando em rede social, a gente vai pescando o que a gente tem. Nós tivemos 18 locais de alagamento, 18 pontos de alagamento. Zona rural, a gente procura, também não chega a informação. Então, assim, o pessoal da CEMOP e o pessoal da CEAPA, nós tem um grupo com as localidades, e aí eles são acionados. Ontem não tivemos nenhum acionamento de zona rural, de distrito. Hoje a Daniele vai com uma equipe em alguns pontos, a gente vai nos Costas, A gente vai alguns distritos. Pinheiro Grosso. Grosso. O que é interessante? Então, na chuva de ontem, desalojados 18 pontos de alagamento. São 3 interdições. 3 interdições, tá? teve desabamento. Não. Na verdade são 3 que já tinham um interditado, né? São 3. Então não teve desabamentos. Não teve também. Não. Então, 2 interdições. Mas nós tivemos, na sexta-feira, na quinta-feira, nós tivemos pontos de desabamento, foram 4 pontos de desabamento, árvores caíram. O problema é que a gente está enfrentando vários eventos simultâneos. A gente não está dando, literalmente. Inclusive, eu tenho uma reunião com o vice-governador na próxima semana, se não me engano, após o carnaval, para discutir isso com o Estado. A gente precisa de ajuda. A prefeitura não dá conta, não dá conta. Essa última, a chuva da semana passada, foi a segunda cidade do estado de Minas que mais choveu. Foi a quinta do Brasil que mais choveu. Então, não tem condições nenhuma do município conduzir tudo isso sozinho. Se o Estado e o governo federal não intervir, eu não sei o que a gente vai fazer. A gente chegou ao ponto aqui de discutir, até de verdade, conversar com outras cidades que estão numa situação mais confortável que a gente, para pedir apoio. Porque não tem o que fazer. A equipe da Secretaria de Obras está toda mobilizada, todos os engenheiros, a gente praticamente parou a Secretaria de Obras. Então a gente até pede isso à população para compreender. Os alvarás não estão saindo, está demorando tudo, porque a gente está... Não, foram vários eventos de situação de emergência. Se não me falha a memória, 6 decretos até agora, né? 6 de situação de emergência. Por enquanto, da chuva de ontem não, a gente está aqui com alerta laranja para hoje. Pode ser que hoje saia essa situação, mais um decreto, pode ser que saia mais um decreto hoje de estado de emergência. Esses 6 são desde outubro. Desde outubro. Então a gente está tentando ainda, inclusive a gente apresentou para o governo federal, a Defesa Civil, já plano de trabalho, ações das chuvas nossas lá de outubro, e a gente está esperando. Até agora veio ajuda humanitária, né, cesta básica, colchão, mas não chegou um recurso para a gente atuar nessas áreas. E aí existe um problema. Se a gente atuar nas áreas, a gente não recebe o recurso depois. E a gente tem que ficar esperando. Só que a população não pode esperar. A gente não consegue deixar a população ilhada, como lá no Campestre, né? Então a gente fica nessa dicotomia. Se a gente agir, nós não vamos ter o dinheiro depois para fazer toda a obra. Só que se a gente não agir, a população fica em situação de emergência. Então o que a gente está fazendo? Eu tive com o deputado ontem, tive em diálogo com o deputado ontem, a gente está pedindo até que seja revisto a nível federal mesmo, porque não é só Barbacena, é o Brasil inteiro que passa por essa situação, para que a ajuda emergencial ela seja de fato emergencial. Ela chegue no momento que a gente precisa. E não na emergência. E não aguardar a aprovação do plano de trabalho. Muita toda essa burocracia. discussão. A burocracia é muito grande. E se o município fizer a intervenção, que o recurso ele venha para a gente conseguir reparar aquilo que a gente não deu conta, mas que a obra emergencial ela seja reconhecida para que a gente capte o recurso.
O que não pode é a gente deixar a população desassistida e a gente está vivendo essa situação. Ou a gente assiste e não vai ter o reconhecimento ou o recurso depois do governo federal. Não assiste e espera esse período todo, como a gente está aí há quase 6 meses, né? Com esse chuva volumosa. É que assim, em alguns pontos a terra umedece. Como nós já estamos há 6 meses quase nessa situação, chove para, a terra umedece. Quando começa a secar, as pessoas se enganam achando que está bem. E aí é o problema mais pontual, que aí é o momento em que a terra vai cair. As trincas, as rachaduras, elas estão ali. E aí a pessoa vem e tenta fazer alguma coisa. Ou ela tenta voltar para o local que estava identificado, ou ela tenta fazer algum tipo de intervenção sem orientação técnica e provoca um mal maior. Hoje nós temos licitado já quase 25 milhões em asfalto para recapeamento da cidade. Isso, na nossa conta anterior, era 70% do que a gente precisava de recapear as vias dentro do nosso planejamento, das vias principais. Depois dessa chuva, isso corresponde a mais ou menos uns 50%, 55%. Então já vai aumentar ainda mais a conta do que a gente precisa captar. Então já tem isso licitado. Nós temos quase 9 milhões de reais também em licitação em andamento para equipamentos, material, insumo, para conseguir ajudar a gente nessas obras emergenciais. A questão toda é a seguinte: a preocupação maior nossa hoje não é só licitar, porque a gente não vai ter, isso é fato, nós não vamos ter o recurso todo no município para resolver todos esses problemas. Então não adianta eu abrir um processo licitatório agora sem ter o recurso. Então o que o Aloysio falou é pertinente, preciso do apoio de Brasília. O que a gente tem condições de comprar, de licitar, de fazer, a gente já está fazendo. Agora já fugiu da capacidade do município hoje, esse é o ponto. Inclusive, esse é o tema principal da reunião com o vice-governador. E eu vou apresentar assim números para ele. Olha, isso aqui é o que nós temos, isso é o que nós fizemos, isso é o que a gente precisa. Como vai ficar isso? Né? Espero que isso, eu acredito que vai ter essa sensibilidade, tanto do governo federal quanto do governo do estado. Nós tivemos com o secretário nacional da Defesa Civil, afinamos algumas orientações quanto à alimentação do sistema, para não perder recursos, para vir tudo direitinho, os prazos, inclusive, que às vezes são curtos, né? O prazo que a gente tem para poder fazer tudo dentro do sistema. Mas o que eu quero de resposta efetiva vai vir, não vai vir, porque a gente precisa tomar decisões aqui na administração pública. Eu não posso deixar a população na expectativa, e a gente está na expectativa desde outubro de uma série de coisas. Eu não posso ficar só na expectativa. Passando a chuva, a gente precisa agir para além daquilo que a gente tinha planejado. Então essas chuvas, ela realmente tirou todo o rumo do que a gente tinha planejado de ações do município. A gente perdeu a capacidade de investimento das ações que a gente tinha de planejamento mesmo da prefeitura até 2024. Ou a gente age no que a chuva estragou emergencial, ou a gente investe naquilo que a gente tinha de planejamento. Essa é a decisão que a gente tem que tomar. Precisamos de apoio.